Bom dia, Alexandrina. Você que vai abrir o portão pra mim hoje? É. Não tem jeito, não. Mas eu tenho que descer devagar, que eu tô com dor no joelho. Então, a idade chegou, olha. As dores chegam junto. Eu trouxe uma coisa boa pra você. O que é que foi? Pé de galinha. Ai, que... Não, pé de galinha é bom pra junta. Ah, é bom pra junta, é verdade. É. Obrigado. É mesmo. Será que eu não trouxe a chave certa? Ah, cê... trouxe. Ah, bom. Será que eu não tô querendo que o Chico entre? Você pode avisar que eu já vou. Eu vou pra outra colmeia. Lá não, abelha. Você anda muito fugindo. É, né? Bom dia, Oi, bom Chico, dia. Bom dia. Hoje eu fiquei com saudade de você, viu, Alexandrina? Foi? É, porque faz muitos anos que a gente não se não vê. Não é, né? Verdade? Nossa, nossa senhora. Olha, pô, quem veio me receber aí também. Aí, tá vendo? Oh, Zulu. Ah. Meu Zulu. Até o Zulu vem junto. Por que que você tá na sombra, Zulu? Não quer sol, não? Não, o Zulu, não, ele tá se escondendo atrás. Zulu, Zulu, não pode ir mais adiante. Porque se deixar... Ah, ele escapa. Ah, se deixar, filho, ele vai devagarzinho. E vai embora. Ô, Alexandrina, cadê o Valdomiro que não veio abrir para o portão? O Valdomiro tá ali arrumando uma porta assim para as galinhas não entrarem, porque as galinhas... Entram dentro de casa. Zulu, aqui, Zulu. Zulu. As galinhas entram dentro de casa e ficam fazendo cocô dentro de casa. Sei. É, Chico, você tá pelo avesso hoje. Todo pelo avesso. Não, não pode ser. Tá. Não, depois você vai olhar direitinho, não tá. Sério? Aqui, ó. Não, mas a etiqueta tá aqui, ó. Ah. As etiquetas tá tudo fora. Mas é que agora a moda é a etiqueta pra fora, Alexandre. A gente tem que mostrar tudo agora. Até as etiquetas. Até as etiquetas. Então, Alexandrina, e o inverno, como é que tá sendo aqui? Nossa, tá uma beleza. Fora o joelho, né? É, fora o joelho que começou, acho que o reumatismo do frio. É. Tá chegando no joelho. É. Mas, né, o resto tá tudo bem. Tudo bem. Faz um friozinho, mas é gostoso. Dentro de casa não faz frio. Dentro de casa não. Não, graças a Deus, Deus me abençoou porque tem laje. Uhum. Aí não tem. E até a telha da cozinha, acho que é grossa também. Não faz frio na cozinha. Eu vou te falar cozinha. Uma coisa, é que não, friozão não chegou esse Sério? Ano ainda, viu? É. Ainda vai chegar? Ainda vai chegar, ainda vai chegar. Não. O friozãozão mesmo. Sério? Ainda, ainda vai vir? Vai. Ah, não, não. Isso... Diga ele que fica por lá, passa e vai por longe. Tá bom. Alexandrina, nós vamos ficar conversando aqui ou você vai deixar entrar? Não, eu vou deixar você entrar. Então tá bom. Que aqui só não dá certo. Escuta, hoje tem surpresa pra você, viu? Tem o quê? Daqui a pouco vai vir uma pessoa. Sério? É. Quem que é? Oh. Adivinha. Quem que é? Ah. Adriana? Não. Quem que é? Vai ficar coçando. Yeah. Pera aí, deixa eu entrar então. É, então tá bom. Vou filmar essa beleza aqui de sua paisagem também. Pronto, um pouco. Tá. Tá muito bonito. Olha lá. Vai, carrinho. Oh. Ai, Zulu, Zuluzinho. Só que nós vamos precisar do Valdomiro para carregar as coisas. Ah, tá. Ô, Valdomiro! Uma parte você carrega, mas a outra acho outra parte que não. Ô, Valdomiro! O Valdomiro tá ali montando uma porta. Vou chamar ele então. Ô, Valdomiro! Oi! Tá precisando da sua força aqui? Opa! Bom dia! Bom dia! Você pode parar um pouquinho aí? O patrão deixa você parar? O patrão é um cara legal. O patrão é um cara legal. Isso não é parente do Aderval, mas é um cara legal. Bom dia, bom dia. Beleza? Um abraço. Tudo bem, Chico. Tá bom? Tô bem, tô bem. Sossegadinho? Graças a Deus. É. Tudo dando certo. Maravilha. Isso é bom. Tudo dando certo. Olha, que glória. Melhor impossível. Palavra bonita dessa num dia de manhã que nem de hoje, assim. Um dia que nem hoje. Uma palavra bonita logo de manhã cedo, sim. Anima, né? Aquece o coração da gente. Mas com esse tempo bom que tá fazendo, com essa chuvinha que caiu, né? Nossa, rapaz. Eu juro que eu não pensava que ia chover ontem. Não, não parecia mesmo, não. Que legal, hein? Deu uma chuvinha legal. É bom. Assenta a poeira. Assenta a poeira. Te respira melhor. Espanta muriçoca. Mas eu não pensei que com esse frio tinha muriçoca aqui. Tem? Não, não tem, não. No calor dá mais, dá mais. Uh-huh. É. No frio ainda tem um pouquinho. Tem, um tem muita pato. Vegetação, né? Pato? Olha lá. Não, aonde? Olha lá.
Mas tá, ah, tá ali embaixo. Um casal de pato aí, ó. Vamos lá filmar os patos da Alexandrina. Mas aí, por que que eles estão na sombra aqui, será, gente? É que eles gostam de ficar aí. É? É. Esse é o lugar deles? Eu não sou muito madrinhado com galinha, não. Não? Não. Não curte pato, muito. Pato não, pato nunca curtiu muito galinha, não. É, mas eu achei que eles estariam andando por aí, não, né? Não, eles vão lá embaixo, voltam, deita aqui, come, bebe água. Aí fiz a... bananeira. Come as bananeiras, né? Olha lá. É. Estão destruindo a bananeirinha. Não tem jeito. E aí eu fiz uma piscina. Ah, você fez uma piscina pra eles. É, aí. Que legal, cara. É. Agora sim, Valdomiro. Isso aí sim. É. Aí eles vêm, tomam banho, se penteiam todo, deita ali, come, bebe, dorme e caga. Legal. Tá, beleza. E esses patos, Alexandrina? Ah. Vai virar pato eterno ou vai virar pato com laranja? Não, vai virar pato com laranja, não. Ixi, meu Deus, você vai fazer uma creche de bicho aqui, é, né? É, eu vou fazer uma creche. Eu vou querer que eles apareçam os patinhos aí também. Ah, tá, é. Você vai querer patinho. Eu quero os patinhos. Porque é pra o Murilo brincar, né? Aham, claro, não, nossa. Não é pra você comer, não, né? Não, eu adoro os patinhos também. Eu vou não, dormir. Eu gosto dos patinhos. Não, tem um monte de coisa aí pra tirar. Só que eu não sei se... Tem coisa que eu não sei se vocês vão curtir, né? Sei. Porque... Ó, vem cá, Alexandrina. Primeira coisa. Ah. Eu acho que eu já escutei você falar... esse carro é uma loucura. Ah. Que não gosta de jaca. Ah, eu adoro. Você adora jaca? Você gosta de jaca? Eu adoro jaca. Valdomiro? Ah. Que é isso? É jaca de Itu? Não, é jaca do... Águas de... Veio de Minas. Águas de Contendas. Nossa, mas esse tamanho eu nunca vi, não, é. É. Não, você pode dar metade pra mim, não tem problema. Ah, é? Você tá falando que você vai ficar com tudo? Olha. O pouco ela não cabia dentro do seu carro, hein? Pouco ela não cabia, é. Ah, mas... Vê se você tira ela, Valdomiro. Precisa fazer uma receita com essa jaca. Com a jaca, né? É. Vai ter que desmontar o carro pra tirar ela. Não, mas é só botar o banco... Aí, ó. Eita. Aí, mostra lá, Valdomiro, olha. Gente! O Alexandre, nesse aí ganhou do seu airbag, viu? Airbag? Não ganhou? Essa ganhou, viu? Nossa! Olha o tamanho da bicha, gente. Mas ela é jaca mole ou jaca dura? É jaca... é mole. É mole? É mole, mas é. Ela tá dura ainda. Não, ela não tá boa ainda, não. Ah, tá. É. Não, ela tem que esperar um pouquinho ainda. Ah, nossa, tá. Gente! Você não vai aguentar, Alexandrina. Não, eu nem vou pegar. Eu não, nem pegue. Vai vir de porque tem mais coisa, tem mais coisa. Ah, então vamos abrir. Pode levar pra lá? Não, aqui, ó. Pode levar pra cima, Valdomiro. Essa não, agora... Aí, ó. O carro fica fechando sozinho. Eu não aguento esse carro. Ó, eu não sei se vai aguentar essa sacola aí, Alexandrina. Vamos ver. Você vai? Ai. Mais ou menos. Não, bota ela no chão que eu carrego depois. Não, eu levo. Vamos não, lá. Mas tem mais coisa. Tem mais coisa. Ah, tá. Mas tem que se eu pôr ela no chão e vai sujar de lama. Não tem problema. Daqui, ó. Pode sujar de lama. Ah, pode bater mais? Aí. Não. Tem mais coisa assim. Pode bater. Pô. Pode bater. Mas tem mais, mas é aqui atrás. Ô, Valdomiro. Ah, Valdomiro, ó. Oi. Essa sacolona aí, se você puder levar, é um favor, porque... Porque ela tá muito pesada. Tá muito pesada pros seres humanos. Ah, deixa ela normais. Opa, isso, segura um pouquinho. Aí? Tem, mas... Tem, mas eu acho que a gente tira aqui, ó. Ai. Alexandrina. Ai. Que... Como você não cozinha, quase. Olha! Isso aí é uma frigideira de ferro pra você. Ah. Com tampa. Ô, oh, Chico, mas... Tava na hora de você trazer uma frigideira mesmo, porque a gente tá com pouca panela, cara, aqui em casa. Não é? Eu pensei, eu sempre penso em vocês. Ah, você... É, quase não eu tenho até pesadelo. A gente tá cozinhando na caneca, cara. Então, eu tenho até pesadelo com isso, sim. Sabe, agora vocês estão sucesso no YouTube, cozinhar sem panela. É. Eu falei, vou comprar uma pra eles, então. É, porque o pessoal tá pedindo aí, cara, pra gente cozinhar. Aí eu pensei assim, mas a gente tá sem panela, cara. É, época, tá por isso que vocês não estão fazendo vídeo agora? Não, estão cozinhando arroz no caneco. É? É. O Valdomiro já tá doido, né? Você bateu a cabeça onde? Ô, oh, gente, que bom que vocês estão me ajudando, viu? Eu não tô levando nada. Vamos lá. Eu quero ver. Tem mais surpresa ainda depois. Olha, eu quero ver o que é que... Você quer ver? Eu quero ver, que... quer ver o que é essa surpresa outra. Ah, e as novidades da casa aí? Já teve, tem mais? Não, o banheiro agora... tá pronto? Ô, Chico, pode abrir pra mim ver? Pode, por aquele favor. É o banheiro mesmo, só. O outro não tá pronto ainda, o outro só quando eu chegar da Bahia. Ah. É. Não, mas não botou o chuveiro? Não. Não? Ainda não. Não coloquei. Não, eu tô devagar com o Andor, que o santo é de barro. Ó, aquele celular lá. Ô, tira pode... aqui, né, esse negócio seu não, aqui. Não, pode tirar, porque senão ele interfere mesmo.
Joga lá bem longe. É. Sai com o celular daqui. Quero celular. Tira essa porcaria daí. Tira essa tranqueira daqui. Isso aí vai fazer altas comidas, bicho. Você vai ver. Nossa, Chico. Essa aí é uma frigideira assim que eu, se eu não tiver uma frigideira dessa pra cozinhar, eu não cozinho, cara. Muito boa, né, Chico? Não é boa? Nossa, com tampa é... ainda por cima, ó. Essa é show de bola, Chico. Belezinha, né? Nossa, cara. Deixa eu ver a frigideira ali. Olha que coisa mais linda. Nossa. É de barro? É ferro. É de ferro? Não, é barro ferro. Não. É ferro, Alexandrina. Ah. É frigideira de barro com cabo de madeira, né? Nossa. Vai dar pra vocês cozinhar agora? Que linda. Aí. Olha, obrigado, Chico. Obrigado não, vocês têm que fazer vídeo agora. Que isso? Tá vendo? Tá vendo? Não, não, não tem nada de obrigado, não. Mas ela é bonita. Ela é linda, ela é linda. Na hora que eu vi, eu pensei, ah, a Alexandrina vai curtir uma dessas. Porque eu tenho uma dessas que me acompanha faz 30 anos. Okay. Nossa, mas essa daqui é muito bonita, cara. Show de bola. E aí, dois, que receita que nós vamos fazer primeiro? O pé de galo. O pé de galo? Pé de galo. Pé de galo. Pode ser de galinha, não? Eu acho que eu trouxe era de galinha, Alexandrina. Pé de galinha. Ah, então não vai dar pra fazer esse. Porque ela falou que é pé de galo. Pé de galo. Pé de galinha. Pede ao galo pra dar o pé, porque eu vou fazer manicure. Olha. Não, mas é sério, você não teve pedreiro esses tempos que eu passei fora? Não. Santa Bárbara, Minas Gerais, né? Não teve, não. Aham. Uhum. Não. Os pedreiros estão trabalhando agora. É uma condição lá de Santa Bárbara. E esse final de semana a Lady Mais Benjamin estava aqui. Aí não deu. Daí eles não vinham também, não. Esse final de semana eles não podiam vir. Ok. É. Se desse. Só agora eu vou parar. Porque eu não quero bagunça agora. Porque eu vou pra Bahia, né? Quando eu chegar da Bahia, daí eu começo tudo, se Deus quiser. Mas o Valdomiro aí não dá pra os pedreiros fazer as coisas? Dá, né? É, não sei. Dá, mas é que eu não quero. Você não confia no Valdomiro, não, né? Não, é questão confio. Dele. Eu prefiro, não, é o contrário, Chico. É. Eu prefiro que ela esteja aqui. Pra acompanhar junto. Pra ser do gosto dela. Porque vai que eu quero modificar alguma coisa e ela não gosta. Quando eu chegar, então, nós trabalhamos em conjunto, né? Muito bem. A união não faz a força, faz açúcar, né? Aí o relacionamento fica mais doce. Claro, tem que ser assim. Chico, você tá pelo aviso. Nós é parça, né, mano? Toca aí, mano. Ei, nós é parça, né, mano? Ah! Aê, gostei! Muito bem. Oxi. Mas eu vou tirar então a Alexandrina, esse cara te incomodando. Você tá me dando agonia. Tá dando agonia na Alexandrina? Ai, tá tudo eu vou virar do avesso. Gente, agora vocês vão ver o abelha virar do avesso. Também, que se tá pelo avesso. Tá me dando agonia. Como é que faz pra virar do avesso? Mas já não tá no avesso, não? Não, é. Tava pelo. Não. Tá vendo, Alexandrina? Você viu como tava certo? Viu? Tava certo? É. As roupas hoje em dia não tem mais avesso direito. Tá é tudo verdade. Certo. É tudo unissex, tudo no mesmo lado. Não, mas deixa eu ver, eu tenho que. Não, tava assim. Olha aqui, ó. Essa etiqueta é pra dentro. É. Mesmo que ela seja assim, ó. Mas tava errada. A etiqueta tava pra fora. É? Tava. Mas ó. Então essa daqui que tava pra fora. E essa daqui também que eu vi nas costas. Oxi. Alexandrina. Não! Olha lá. Não, menino, é essa daqui. Alexandre, eu vou mandar na costureira porque essa roupa aqui tá com defeito. Não, o Chico gosta de fazer propaganda de etiqueta. Tem um carro chegando. Ah, tem um carro? Então, Alexandre, é outra surpresa. Quem que é? Vamos lá? Quem que é, Chico? Ué, você não vai descer lá, Alexandre? Eu vou. Ah, você já desceu uma vez, né? A chave. Como assim? Essa outra surpresa. É aqui mesmo? É. É, ele não quer dizer quem é a surpresa. Não quero. Valdomiro, vai lá abrir então. Vai lá. Agora é a sua vez. O que eu quero. Vê se é o Paulinho. Quem é o Paulinho? O Paulinho é a surpresa. Ele é da onde? Ele é de Lagoinha. Sério? Sabe onde é a Lagoinha? Não. Eu só conheço a Lagoinha indo pra Nova Soura. Tem Lagoinha lá? Tem. Olha. Que chama Calda do Jorro. Aham. Uhum. Deixa eu pôr isso aqui. Eu ó. Acho que ele é a surpresa, não sei. Isso aqui serve de vitamina pro meu antúlio. Ah, é? É, casca de ovo. Casca de ovo? É, quem quiser pôr. Ou então quem quiser torrar ela pra comer também pode. Que é da pra galinha. Comer? É. Ah, galinha caipira, né? Galinha caipira. É outro não. Porque a dona Sinhaco manda pôr muito. Aham. Uhum. Nossa, que surpresa grande. É uma surpresa meio grande, né?
Você tá vendo o tamanho da surpresa lá? Sempre fica cheio de surpresa. Ô Paulinho, bom dia. Bom dia, Chico. Você vai subir? Então nós estamos esperando aqui. Eu sei que a Alexandrina não pode descer, que ela já fez muito exercício hoje. Já tá filmando eu, Chico? Lógico. Meu Deus. Já tô filmando. Bem-vindo, bem-vindo. Bom dia, aí, Paulinho. Obrigado, Chico. Nossa, coisa. Como é que acompanhar a pessoa na TV o tempo, esses anos todos e ver esse sorriso? Meu Deus, que gostoso. Olha, não é muita coisa lá, um vininho do Dani lá que eu moro lá perto. Obrigado. E uma lembrancinha. Obrigado, entra aí, gente. Entra aí. Nossa. Gostou de estar num lugar assim, só cheio de... Nossa, você gostou daqui? Você saiu da rotina da cidade, de empresa, de correria, meu Deus. Valdomiro, vim até eu. Gostoso. Você vai dar pro Valdomiro, Alexandre? Eu vou dar pra ele. Você tá boazinha, hein? É que eu tô boazinha, tô dividindo os presentes com ele. Esse vinho é uma delícia, muito bom. Né? Tem. Senta aí. Ah, eu tenho que ganhar alguma coisa, né? Senta aí, Paulinha. Eu andei. Eu vim sossegar devagarzinho. Ai, que beleza. Onde é que a Alexandrina ganhou? Olha. Yeah. Ah, é pra... Se alegria. Se a tristeza bater na sua porta, abra um belo sorriso e diga: desculpa, mas a felicidade chegou primeiro. Eita, mas chegou mesmo. Obrigado. Olha. Ô Paulinho, hoje nós temos duas receitas pra fazer aqui. Nossa, que bom. E aí, que bom, né? E eu já comprei mais. Vamos aprender. Eu já dobrei mais o ingrediente. Porque você falou que comia bem, né? Não. Não, não é verdade? Eu tô no regime agora. Ah, tá bom. Pior que também, tô tentando fazer alguma coisinha, a mulher tá pegando o pé. Escuta, mas aí eu queria saber de você. Você quer falar o que você veio fazer aqui pra eles? Não, eu vim conhecer eles, é que eu já acompanho você no... No YouTube há anos e com ela, né? Uhum. Eu assisto todo dia e falo, ah, quero lá um dia conhecer. Tá, mas eu tô querendo ver a questão operacional. Operacional, negócio lá do vidro. Ah, tá, eu vi as reformas do banheiro dela, como tem distribuidora de vidro, né? Não é propaganda, não, desse daí. Não é propaganda, né? Pobre, né? Não é propaganda lá. Tem o telefone aí, não? Não tem, é o site. É o site. Badvidros.com. Tá lá. Então, daí ele veio ver o seu box, Alexandre. Precisa alguma coisa. Vê se você quer que faça um vidro lá. Que faça o box? É. Eu não sei. Não sei. Foi, eu vim fazendo um banheiro, mas às vezes o banheiro não tá preparado para um box, às vezes não é para colocar um box. Ah, vamos tipo lá ver então. Vamos ver. Mas é tipo assim, sabe por que eu não queria pôr box? É porque eu fiz o banheiro grande assim. Como a gente pensa assim, eu já vi muita gente idoso. Ah, tá. Às vezes fica com problema nas pernas. Precisa usar cadeira de roda. E aí, o banheiro... Como eu tive um patrão que dava muito trabalho, assim, pra ele se movimentar dentro do banheiro, e eu cuidei de uma pessoa também, de uma senhora. Aí eu penso assim, que a gente tá ficando... Hoje a gente tá ficando tá de uma idade... Não, eu já tô pensando em mim mesmo. Não, mas isso aí... Tipo assim, porque é quando precisa uma cadeira de roda... Para tomar banho, né? É bom não ter e as pessoas, né? sofrem muito. Tem. Mas tem umas adaptações para isso. A gente vê lá se é necessário. Se der, pode ver. Tem mais coisas também, não é só. Tem espelhos, tem. Tem outras coisas. Vamos lá, Paulinho. E aí você que sabe. Eu fui consultor também muitos anos, depois que andei no Ramon. Aqui, ó. Pode entrar de sapato, Alexandre? Pode entrar. Nossa, formando tudo, né? Aí entra você também. Olha, eu vi o Pedro colocando. Veja, aqui. Veja. Nossa, é grande. talvez eu não vai ter liberdade aqui pra... Mas olha, eu penso assim, por exemplo, quando você tá usando chuveiro, sempre molha o vaso aqui, sanitário, né? Quer ver, ó? Molha o vaso, né? Mas consegue aqui uma porta grande aqui que você deixa aberto só, talvez? Pode. De abrir, não que eles vão escorrer, não. Sei. Dá uma portinha de abrir lá, ó. Abre naquele canto lá e deixa aberto, se precisar. Fecha ela pra não molhar. E Alexandrina, se quiser também. Desculpe, mas quando você ficar velha, você tira
Você tira o friso de baixo, tira a porta, deixa ela aberta sem. Não, não coloca nada embaixo, não. Então tá bom. Bem, só a portinha ali, só pra água não espirrar, né? Pra água não espirrar. Beleza. Tem e esse? As galinhas do chão. Tem galinhas, outro galinhas. Também. Ah, esse vidro aí também, né? Que vocês iam trocar aí, ó. Tem vidro aí, sim. Tem também, gente. Arruma os vidros em Você já comprou esses vidros, Alexandre? Não. Pronto, então não, já tem. Arruma eles também. Depois do almoço a gente mede essas coisas. Tá bom. Na hora dos comerciais a gente faz a medição. Primeiro almoço, depois trabalho, né? Esquenta comigo não, sou simples da roça igual nós. Ele é da roça também, né? Sério? Tem esse daqui também que eu vou reformar. O banheiro era pro lado de fora, não tinha luz, tomava banho de balde, bacia. Ai, que da hora. Não, tem esse também que eu vou reformar, porque eu vou tirar essa porta, porque ele é muito apertadinho. E vou tirar esse lavado também, que ele é muito apertadinho aí. A minha filha, que é um pouco fortinha, pra não que ela... Fica apertada aí. Daí ela vai assim, nossa mãe, eu não tô nem conseguindo me mexer aqui nesse banheiro. A gente vai fazendo aos poucos, tem tudo aqui pra reformar. Nossa. Mas a gente vai fazendo aos poucos. Não, tá bom demais. E graças a Deus a gente conseguiu comprar, né? Vai passo a passo. Vai passo a passo, porque devagar a gente chega lá. Valdomiro, vamos fazer a receita então? Vamos lá. Vamos, senão nós vamos ficar na conversa aqui. E aí não faz? Ué. É, vamos lá. Porque eu não posso acordar a conversa. É só aprender, porque... Onde você vai fazer, Valdomiro? Onde você vai fazer? Eu vou fazer no fogão de lenha, né? Fogão de lenha? Vamos trazer as coisas aqui pra fora, então? Vamos. O que é a surpresa aí? O que é a nossa surpresa? Você é a surpresa. Na receita. Tem outra surpresa? Você é a surpresa. Então, Valdomiro, quer explicar o que vai fazer? Então, eu vou fazer o arroz com um pé de frango. Você cozinha o arroz... Né, a gente vai cozinhar um arroz. Normal. Sim. Aí a gente vai fazer o seguinte. A gente vai pegar todos os ingredientes, o tomate, o pimentão, né? E a gente vai fritar tudo em uma panela com bastante, todo tipo de tempero que nós temos aqui, que a gente usa sempre, né? E aí a gente vai cozinhar o pé do frango. Separado. Cozinhar o pé do frango. E daí vai colocar para fritar junto com os ingredientes, todo o tempero. Depois que ele tiver cozido. Bem cozido. Ah, legal. Aí a gente vai botar o arroz junto. Beleza. Beleza? Mãos à obra? Vamos nessa. Pés à obra, né, agora? Olha aqui a sacola, você esqueceu a sacola. Nossa, a sacola ficou aí fora? Ficou. Outra. A conversa é demais. É muita coisa no mesmo dia. Não, é que eu fiquei assustado com o pé da jaca. Com a jaca. Mas eu sou sua assistente. Oi. Você vai conseguir, Alexandre, me ajudar? Assistente de palco. Eu sou sua assistente. Esses são os pés. Aqui é do o seu. Ô, Valdomiro, você pediu 1 quilo, eu trouxe 2. Pé de frango? É. Não sei se vai caber naquela panelinha ali. Você... Não, mas eu vou fazer 1 quilo só, Chico. Você vai fazer 1 quilo? É. E o resto então você guarda aí? Ah, o resto eu faço a sopa com ele, né? Tá bem? De novo? Tá bom. Nossa. Porque essa sopa vai ficar muito gostosa, não é pra comer 1 dia só, não. Aham. Bom, gente, ó. Opa. Oi, pé de frango, todo mundo critica o pé do frango. Mas o pé de frango, ele tem muito mais vitamina do que um pedaço de picanha que você come. Uma delícia. Forte em vitamina, muito bom. Ô, Valdomiro, eu vou fazer uma confissão pra você. Eu nunca comi um pé de frango. Não? Não. Você não sabe. Hoje que vai perdendo. Ser a primeira vez que eu vou comer. Você não comer. Sabe que você tá perdendo, muito bom. É. Que é uma vitamina fora de série. É. Só que é o seguinte, você tem que escolher a dedo o pé de frango, né, como dizem. Os pés de frango sadio, ó. Ele tá bem branquinho, não tá roxo, nada. Esse é o mistério de fazer o pé Mas de frango. Mas como? Fiquei roxo por quê? Ah, porque tá muito tempo congelado, coisa assim. Esse tá fresquinho, ó. Uhum. Muito bom. Beleza. Bom, não fui eu que escolhi, mas desse ótimo então. Não, né? Mas eles tão bons sim. Uhum. Olha pra esse aqui, ó. Tá roxo aqui, ó. Tá vendo? Esse já tá mais roxinho. Esse aí tá mais escuro, você descarta. Aqui, ó. Um mais escuro ainda, ó. Aham. Uhum. Entendeu? Esse eu descarto ele. Não sei qual é que é, não. Mas não é saudável. Sei. Entendeu?
E aí, o pé do frango, você dá uma lavada, bota limão? Não, primeiro tem que dar um talento nas unhas, né? Ah, tirar as unhas, é. Tá legal. Só um minutinho. É. Eu vou colocar na pressão, Chico. Ah, você vai cozinhar na pressão? Porque ele tem que estar bem mole mesmo, senão não... Ah, você não tira só a unha, você tira a ponta do dedo, né? É. Nossa, parece uma mão mesmo de gente. Valdomiro, velha pergunta. Onde você aprendeu essa receita? Essa receita, Chico, eu aprendi com a minha avó. Ela fazia sempre isso aí. Ah, é? Ela comprava os pés de frango no mercado, né? Uh-huh. E levava pra casa e fazia sopa na época de frio. Uh-huh. Ela fazia sopa pra gente. Aí ela ensinei, eu aprendi com ela, isso aí. Mas ela fazia sopa e ia ser com arroz. Então, canja. Isso no caso é uma canja. Canja de pé de frango. Ah, tá, é uma canja. Eu pensei que era tipo uma galinhada. Não, isso é uma canja de pé de frango. Ah, é uma canja de pé de frango. Minha avó falava canja de pé de frango. Chegava a época do frio e ela falava pra nós, vamos fazer uma canja de pé de frango pra nós? Vamos. Ah, agora eu entendi o que é essa receita. Aí nós ajudava. Um colhia lenha, o outro fervia água, o outro limpava o pé de frango. Uh-huh. Outro ia colher salsa, coentro, cebola, tal. Todo mundo corria atrás de alguma coisa e fazia aquela buta daquela panela de pé de frango com arroz. E o que, que você fazia nessa hora? Você ia pra ajudar a avó? Ah, eu ficava cuidando do fogo, né? Porque tem que ser fogo mesmo direto no pé dele. Aham. Uh-huh. É, não tinha panela de pressão ainda, né? Não tinha panela de pressão na época, né? Aham. Uh-huh. Daí a gente ficava atento no fogo. Eu era pequenininho. Mas falava de comer, era comigo mesmo. Até hoje, né? Até hoje. E esses negocinhos, esses unhas, você vai enterrar, não? É, eu enterro ela, né, Chico? Porque é perigoso. É. O cachorro se engasgar, uma coisa assim, né? É mesmo. Ô, Alexandrina, e você? Ah? Pé de frango. Ah, eu não gostava, não. Hoje você vai ter que gostar, né? Hoje eu vou gostar, mas... Vai ser igual eu, então. É, eu não gostava, né? Aham, eu não gostava, eu já agarra tudo fora. As mães adoram, né? As mães adoram pé de frango. Não, mas eu já agarra. Mas depois foi descobrir por quê. Não, porque ela tinha que deixar os pedaços melhor pros filhos, né? Que não tinha mãe. Então ela falava que gostava do pé de frango pra ela satisfazer e deixar pros filhos. Deixar pros filhos, é. Isso era tão desantiga. É a mesma coisa, por isso que meu pai falava que gostava de asinha. É, mas não é. Pra deixar o resto melhor pros filhos. Aí eu descobri, eles falaram... Ele tinha esse ditado que falava. Então, não, menino, eu já não é que gosta, fora. Não, é porque ele tem que deixar pra vocês. Eu jogava fora. Você jogava fora? Eu jogava. Que chique, hein, Alexandre? Não, é, porque. Ah, é, às vezes, quando, nas casas que eu trabalhava e que eu fui criado, eu já pegava. Jogava fora. O patrão nem dava conta. Nem dava conta. Quando pensava que não, ligava, tava roxo. Tava. Ah, tá, porque você não gostava. Eu não gostava. Jogava. Depois que eu fui trabalhar na casa de um casal aqui em São José dos Campos, que ele ficou doente. E aí o médico passou pra ele por causa da cartilagem que tem. Uhum. Uh-huh. E fazia geleia do pé de frango. É muito bom fazer a geleia. A gente e podia fazer um dia essa receita. Uh-huh, e vira uma geleia mesmo. Sabe? Você cozinha esse monte, assim, e coa ele, deixa bem molinho e passa na peneira, que ele vira uma geleia mesmo. Uhum. Uhum. E aquilo ali, ele diz que é muito bom pra cartilagem, quando a gente vai ficando de idade, vai perdendo uma cartilagem que tem na cabecinha do osso da gente. É. E diz que é muito bom aquilo ali. A articulação do corpo humano. É. O Valdomiro sabe o nome. Aqui dentro, ó, tem... Aqui dentro. Tem um tutaninho aqui dentro, ó. E isso aqui é que nem... É muito bom pros ossos da gente também. Mas eu não sei por que eu jogava fora. Cabeça de... Quando eu vou no açougue, que eu vejo aquelas cabeças de galinha, porque lá também vende. Nossa, aí assim, eu passo longe disso, que eu ficava com nojo daquelas cabeças. É, mas agora chegou a hora de você fazer, né? Esses pezinhos. Não, os pezinhos tudo bem, porque eu já tô ficando de idade, né? Não, o seu joelho já tava avisando. E o meu joelho já tá avisando. É. Às vezes eu vou descer a escada, o joelho... Pô, a Alexandrina tá com problema de...
Mal de junta? De lubrificação na articulação do corpo. Ah, então, tem que fazer. E esse pé de frango é muito bom. Sério? Por isso que você resolveu fazer essa receita, né, Vovô Nenê? Ela vai servir pra ela. É o seu amor pela Alexandrina. Tá certo. Não, mas... Uma vez. Aí toma um caldinho dele. Então, né? Uma vez eu cheguei assim na casa dela. É, também é porque a Alexandrina batia muito bem na cabeça. Uma vez eu cheguei assim na casa de uma patroa minha e vi assim um monte de pé de frango. Que eu olhei assim e digo, ai que nojo, pra que comprar pé de frango? Eu digo assim, não. Yeah, mas você não era cozinheira dessa? Eu era cozinheira, daí eu perguntei pra ela, por que comprar tanto pé de frango? Bem inocentona, né? Não, era porque era pancada mesmo. Eu gostava de tirar o sarro com a cara dos outros. Mas e aí, você teve que fazer? Daí ela me ensinou a fazer e eu fiz. E ela com aquela geleia, porque vira uma geleia mesmo. Vira uma geleia mesmo. Parece que é a gordura, né? É, vira uma geleia. Não é. Não é a gordura. Ela vira. E ela fica tremendo. Uma geleia mesmo. Vira que você pode até bater ela assim e fazer uma geleia pra comer com pão. É, ela vira uma geleia mesmo. Bota um açúcar, uma essência. Pode, se quiser pôr um açúcar, mas não, com açúcar não é bom. É bom com sal mesmo. Mas vira mesmo uma geleia. Da hora isso aqui. Beleza. É, aprendendo sobre pé de frango. Sobre pé de frango. Qualquer dia eu vou fazer a geleia. Isso, vamos fazer. Vamos fazer. Vamos marcar a próxima receita, pode fazer isso. A geleia de novo de pé de frango. Ficou bonito. É, muito bonito, ó. Mas se fosse pra mim fazer, pra eu comer, não... Não é a sua receita predileta, né, Alexandrina? É que a Alexandrina não é tocada mesmo. Ué, cadê o cozinheiro? Sumiu? Pera aí que eu tô chegando. Cozinheiro! Ô! Se acalma, cozinheiro. Eu vou ajudar. Ah, agora gostei. Eu gosto quando cozinha na lenha. Olha aqui, Chico. Pé de frango? Pé de frango... E água só? E água. Vamos descer ele, ó. Valdomiro. Oi, querido. Quanto tempo até... Quanto tempo? Até ficar pronto. Ó, oh, cara... Eu não perguntei pra você, Alexandre, é pra ele. Olha, 20 minutos a meia hora de fogo. É. É, isso vai depender de pressão, né? De pressão. Tá legal. Então, deixa eu botar, aproveitar essa água quente aqui pra acelerar. Ali tem mais água quente. É. Eu sou assistente. Só isso aí dá? Não. Tem que botar um pouco. Mais água quente lá? Ela tem, é. A sua assistente tá funcionando bem hoje, meu Deus. Tá, ela tá até elétrica hoje. Tá. Muito bem, Alexandrina. Nossa, Alexandrina, você me surpreende, viu? Olha. Tá vendo? Isso. Casal unido. Mais? É. Isso. Fogo no pé de galinha. Quanto pé de galinha? Aí. Vamos ver o calor aí dentro. Depois que começar a chiar. Meia hora. Beleza. Cadê o bambuzinho do açúcar? Ah, é? Até isso é. Cara, todos os detalhes. Meu, às vezes as pessoas que assistem sabem mais que nós das coisas, viu? Tem aqui mais tempero. Ó, bagulho de tempero. Ó o pajé, ó o pajé. Esse aí, né? E fez-se o fogo. Nossa, agora foi. Ah, vai. Uau. Como é que você sabe que tá do jeito que você queria? Porque quando ele fica bem moreninho assim, ó. Ah, ele já começou a escurecer. É, aí é que ele tá molinho. Esse caldo dá pra congelar e fazer várias coisas, né? Nossa, essa mudança ficou legal. Tá cozido? Muito bom. Agora vamos refogar todo esse ingrediente aqui, ó. Tomate, pimentão, a cebola e isso aqui vai por último. O cheiro verde. Isso aqui vai por último. Ó, banha de porco, que fica
fica mais gostosa. Agora vai ficar mais gostoso, Valdomiro. Vai. É outro sabor, né, Chico? Opa. Vou colocar um pouco. Sal. Isso aí é sal com alho, né? Sal e alho. Ok. Uma colher servida mesmo de coral. Uma cebola. Olha, tá ficando bonito, Alexandre. Tá? Parece até que tem azeite de dendê lá. Nossa, tá bonito mesmo. Cara. Ô, Alexandrina, o Valdomiro não economiza no colorau. Sério? É, você não tá vendo? Eu tô. Tá parecendo azeite de dendê. Tá parecendo dendê o colorau. É. Não, mas você sabe o que, que é também? É que esse colorau. O colorau ele desmancha a gordura quente. Ele é bom, não é esse que compra na feira. Ah, é da Bahia? Não, foi um moço que mandou pra mim. Ah, ele fez na casa ele dele? Ele fez na casa dele. Mas... é por isso. Mas o Valdomiro botou o quê? Uma colher dessa aí, mais ou uma menos? Uma colher aqui. Ah, tá. Mas mesmo assim... ele é mais forte. Ele é mais forte. É mais forte, é. É. O moço ele é 100% colorau. É o Seu Zé... né? É isso que eu ia perguntar o nome, você não vai lembrar, né? É Seu Zé? Seu Zé. É um que é a cara do Seu Pedro? É, esse mesmo. Que como me deu eu sei uma... isso? Então... mas parece... é... então, é, e ele disse que não põe. É, esse da feira ele põe muita fubá. Esse aí é bastante colorau. Aham, uhum, e esse é colorau, ele falou que é colorau puro. Não tem, ah, puro? É, não tem fubá. Aham. Uhum. É, entendeu? É por isso que ele é assim, ó. Parece azeite de dendê mesmo. Sabe o que? Parece uma macarronada com bastante molho. Aham. Uhum. Nossa. Alexandre, não sei se a gente vai fazer a sua comida hoje, não. Por que? Vai demorar, né? Não, porque essa aqui vai ficar boa e a gente não vai precisar comer assim. Fala, Chico. Aí, Chico. Mas aí, Chico. Mas aí tem que voltar de novo? Vai ter que voltar. Valdomiro, eu tô achando que você vai aproveitar essa água. Deixa eu tirar. Ela tá tão limpinha, cara. Então, dá dó de jogar essa água fora. Eu vou aproveitar ela. Porque daí vai ficar o sabor. Você já experimentou o sabor dela? Porque uma vez. Você quer tirar isso aqui? É. Não, não, não vou tirar não. Você lavou bem, tá bem lavadinho. É, tá bem lavadinho, cara. Põe isso aí. Experimenta o sabor. Senão que ela vai tirar tem a vitamina do pé o do cheiro. Frango. Tá bom, não tá? Tá. Eu fiquei meio com dó quando você falou que ia jogar fora essa água. Não, não, mudei já. Mudou, né? Mudei de ideia. Tá muito boa essa água. Eu acho que foi só a vó que assoprou no seu ouvido. Não, vou virar com tudo. Ah. Pera, você vai virar com tudo? Pô, antes de sair daqui. Não, devagarzinho, né, Chico? Mas você não vai... é, o pimentão, você não vai colocar ainda? O tomate? Tá. Não, depois... é, depois vai afogar o pimentão também. Ah, tá. Então não é agora. Não, agora não. E daí eu saí correndo daqui. Ô, louco, Chico. Não machucou você não, Chico. Não, mas não sei se espirra, né? Não espirra nada. Agora, pimentão? É, pimentão. Pedaços grandes. Alexandre, traz a panela e deixa aqui, que no, na lenha não esfria. Tomate. Tomate. E só, né? É, isso aqui é por último. Ah, e a pimenta do reino você não pôs ainda, né? Agora tem a pimenta do reino. Opa! São João tá chegando. Ah, vai mais coisa ainda? É, tempero baiano. Ah, tempero baiano? Uhum. Ô, Valdomiro, mas tempero baiano sua avó não tinha lá. Não, não tinha. Mas ela colocava favaca. Ah. Moída. Favaca moída. É, aqui ó. Ok. Tá? Tempero baiano. Vou colocar até um pouquinho mais, fazer aquele sabor gostoso. Vai ficar bom isso, viu? É. Eu já vi que você carrega mais o tempero que a Alexandrina. É? É, a Alexandrina bota bem pouquinho. Ah, eu sou chegando no tempero, cara. É, eu gosto também. Tá ficando bonito, tá, Chico? Tá ficando bom. Vai ficar bom esse, viu? Vai ficar uma delícia esse aqui, você vai ver. Você não pensava, né, Alexandre, né? Gente... quando ele falou pé de galinha... salada. Salada? Aí, Valdomiro, agora dá essa refogada aí nos legumes. Daí você joga o... pé de frango. Com o caldo. Com caldo e tudo. Isso. E depois pega o arroz. Aí acrescenta o quanto você quiser. Do arroz? É. Tem pessoas que gostam de pouco arroz na canja. Uhum. Tem outras pessoas que já gostam bastante. Bastante arroz. É.
É a gosto, então. É a gosto, é. Faz quanto que você quiser. Beleza. Aí joga o cheiro verde. Aí joga o cheiro verde por último. Por último. E pode pegar o prato e manda que vai ficar uma delícia. Beleza. Pronto. Vamos nessa, Chico? Pronto, Valdomiro. Vou confiar em você, tá? Bora lá. Eita. Agora põe o arroz de dentro. Agora que é a hora que espirra. Bora. Ei, beleza. Cozinheiro de experiência não espirrou. Não espirrou não, cara. Eu tenho que pôr a mão. Ela não aguenta. Eu sou sua assistente. Tom. Aí, tá vendo? Se você não tivesse aqui... Tem que trampar a fim da Alexandre. Tem sim, eu achei. Ela já tocou bastante, fez o fogo, já fez, ajudou no arroz. Ah, ajudou. Tá saindo o pé já? O mole. Ah, aí, tá. Ó, tá tão molinho que tá saindo, tá ó, pra você ver. Tá molinho? Uhum. Tá molinho. Na verdade, acho que ficou uma meia hora na pressão, viu? É porque antes de pegar a pressão, ele já tava eu esquentando, tava, né? Deixa eu ver o sal, posso experimentar o sal? Tá sem sal. Tem que pôr mais um pouquinho. Ah, eu sou a chefe de cozinha, posso dar hora. Eu, não, eu vou fingir que eu não escutei. Olha, melhor sem sal do que muito sal. É, eu vou fingir que eu não escutei. Quando tá sem sal, tem conserto. Quando tá muito salgado, não tem conserto mais. Somente caldo, que é fácil você corrigir o sal. Mas se ficar demais, é só você pôr lá. Aí acaba com... Aí estraga tudo. Já pode levar arroz? Calma, Alexandrina. Olha, eu acredito que o Chico vai gostar desse sal. É. O Chico é chamado de sal, não. Chico, não, não é que eu não gosto. Não é gostar, já não pode, né? É. Não é bom. Eu só vou acrescentar um pouquinho só, Chico. Não, pode pôr, você confirma, eu, confirma o seu taco. É um problema, não pode. Nós vamos ver na hora de experimentar, né? Se ela cozinhar, você já fica salgado. Cada um tem... É. Valdomiro, eu não sei se eu falo que tá bonito ou tá meio... Ah. Porque ver esses pés boiando aí é meio estranho também. Ele não põe a colher na boca também. Não, ele já fez várias vezes. Ele botou na boca e botou na panela. Ai, credo. Eu lavei aqui. Você lavou todas as vezes? Lavou, Paulinho? Eu não reparei. Não. O Paulinho tá prestando atenção, ó. Não, eu pensei que ele tinha feito isso. Eu falei, o pessoal no vídeo vai encher o saco. Não, não põe lavando. É porque eu não mostro lavando. Eu não mostro lavando. Então, mas aí tem eles que pensam lavar. Que não lava. É, tem que lavar sim. Não pode pôr. O certo é ter você outra... Você coloca na mão, né? É, o certo é ter outra colher. Ó, um pouquinho de tempero. Pra engrossar o caldo, depois já vem com o arroz. É. Acho que um tempinho aí agora. Você vai ter que ferver a voz do meio disso aqui? É, tem que ferver bem ele. Pra puxar os ingredientes, entendeu? Pé do frango. Ok. Agora espera ferver e depois joga o arroz aí dentro? É, só isso. Pra que você tá botando essas conchas? Hã? Não, só pra mim experimentar agora, como é que ficou? Ah, agora você aprendeu. Ah, mas ele sendo virou uma colherzinha, foi ele que pegou a colher. Ele pegou o outro, é. Nossa. Ficou bom? Não, o cara estiver meio fraco, cara, tomar uma dose de um copo desse caldo aqui, o cara... Levanta. Na hora, o cara ressuscita. Muito bom. Igual vou lavar, Chico, eu tô lavando a colher, viu? Vamos ver se ele lava mesmo. É, poxa. Vai lá. Não. Vai logo, Alexandre. Então pega. Ele tá fazendo onda aí. Pega lá. Que eu também tô com fome. Paulinho. Vamos lá. Paulinho, fica sem vergonha, Paulinho. Eu tenho pra comer, não bota vergonha, não. Não, olha, menino. Eu já aprendi. Quem tem vergonha passa fome. É assim. Pois é. Ué, então. Nossa. Jesus. Me abane. Porque. Deixa eu pôr esse pé aqui. Você vai comer o pé, Alexandrina? Eu vou. Então, aqui. Não, agora eu aprendi de primeiro porque eu achava que
não se comia pé de galinha. Olha, Chico. Tu vai, não vai sentar, não? Oh. Senta lá. É que tá muito quente. É, então. Manchou mesmo. Manchou. Pega a pimenta lá pra ele. Pimenta? É. Você tem uma placa? Pode tirar essa blusa aí, pode sentar em cima. Não tem problema. Joga em qualquer lugar. Aqui no tanque mesmo. Como é que é o negócio agora? É hora da nota? É. Não, primeiro vocês vão ter que esperar esfriar, né, bicho? Porque ninguém vai comer isso aí quente. Tem que esfriar. Tem. Tem que esfriar muito. Ô, Alexandrina, posso dar um palpite? Pode. Pra não perder o costume? Aham. Você não vai botar uma farinha de mandioca aí, não? Não, agora não. Não? Mas não. Por quê? Não tô entendendo. Porque não combina com farinha de mandioca isso aqui, não. Isso aqui é uma canja, né? É, isso aqui é uma canja. Não é combina? Porque... Não, não. É que ele disse que tudo eu como com farinha de mandioca, e é verdade. E o vinho, é branco ou a gente ou vai tomar vinho? Ué, mas você falou que não combina com farinha de mandioca. Vinho. Com vinho. Combina, não combina? Combina. Com caldo, hein? Uhum. Já tá comendo, Alexandre? Ai, ai, ai. Eu já. Gente, no dia do frio, pode fazer o em casa que vocês vão adorar. O tempero tá muito bom. Já comeu, Paulo? Nossa, que delícia. Já comeu? Não, já experimentei. Ah, já experimentou? O tempero tá... Classe A, né? Eu posso falar que é 10. A Alexandre não é suspeita de falar que é 10 pra ele. Não, a Alexandre, né? Se ela tiver que abaixar a nota, ela abaixa. A Alexandre é sincera. É. Não, mas eu vou dar. Vai, eu vou dar 11, porque 11? Tá uma delícia. Oh, 11! Valdomiro, ganhou 11! Nossa, não é mesmo? Ah, 11, Valdomiro! É mesmo? Não, não podia ter jogado o caldinho fora mesmo. Não? Não. Não, porque que a minha avó sabe o que é? Deixa eu falar assim. O sabor dele já tá no caldo. O que aconteceu, Chico? Por que essa avó jogava fora? A minha avó fazia, ela pegava e jogava o caldo do pé do frango e jogava fora. Por que ela fazia isso? Porque ela falou que tem aquela acidez no cozimento. Não, mas não ela tem. Ela pegava e jogava fora. Agora, no caso, a gente fazia o quê? Canjo de pé de frango, caipira. É de guardar os pés de frango. Ah, aí você fazia, guardava? Guardava. Guardava o pé de frango pra fazer a sopa na época do frio. No congelador. Ah, mas tinha congelador no tempo de salvar? Tinha, tinha. Ah. Tinha? Tinha. Ou então, Valdomiro? No tempo da sua avó tinha congelador, não. Tinha, claro que tinha. Aí... Nossa, no tempo da minha não tinha. Lá na Bahia, né, nego? Aí, a minha avó pegava aquele monte de pé de frango caipira... E botava pra cozinhar. Os primeiros congeladores. Aí ela pegava era óleo, né? Pera um pouquinho, gente. Aí ela pegava e jogava tá água fora. Motor a óleo. A água que ela cozinhava. Ela pegava e jogava fora, porque era pé de galinha caipira. Aí eu tava olhando o pé de frango de grande, né? Que a gente compra no mercado aí. Eles são tão limpinhos, por isso que eu reaproveitei a água e ficou legal. Ficou bom. Você acha que é porque ele ficava sujo, que era caipira? Ah, ficava muito escura a água. Ah, porque ficava escura. Por mais que você limpava o pé do frango caipira, a água ficava escura. Aí ela ficava cismada. Aí ficava cismada, então ela não aproveitava. Agora eu, no caso, eu aproveitei porque é super limpo esse frango de granja. Uhum. Que, né, que a gente compra frango de granja, é super limpo, né? Eu aproveitei, mas ficou legal. Legal. Eu não ia aproveitar, mas aproveitei. Você come. Obrigado, gente. Menino, tá bom. Tá muito bom. Aqui agora, quer experimentar a pimentinha? É porque esse aqui já tem um toque de pimenta, acho melhor, não, hein? Pimenta da onde? Não, você precisa do reino. Ah, mas é pouquinho. Ah, tá. Essa aí eu não vou usar. Não vou usar. Não põe não. Vou ver. Não? Não. Ah, então tá. Não, você parou aí. Dá pra você pegar a pontinha do osso, ó. Tá legal, né? Tá, beleza. Ó, gostou. Quer, você parou? Ó, dá pra pegar a pontinha. Ó, coloquei. Quando o Viro falou, olha o que faz. Olha a cara de felicidade dele, olha lá. Pô, rapaz, saiu tudo mesmo? E a nota, Paulinho? Agora é 12. É? 12? Olha aí, Paulinho, obrigado. Subiu. É, vai subindo, hein? Eu dei 11. Alessandro, você é ruim de nada, mano. Olha só o que é isso, ó. Olha o que sobra. É o ossinho. Não sobra muita coisa, não. Ela vai repetir? Eu vou repetir, gente. Alexandrina. Eu quero mais pezinho, assim. Olha, ah, gostou aí, do pé. É. Gostou do pé. E do aqui pão. Tem um bocado, cara. Valdomiro, se prepare. Agora a Alexandrina vai pegar agora no seu pé. Agora vai no supermercado, não compra picanha mais. Vai não ser... compra peito de frango. Agora é pé de frango. Nossa. A conta do supermercado vai baratear, então. Tem dois, três meses de frio aí, né? É. Olha o que é pé. É. Eita, eu vou ficar forte agora, cara. Vai melhorar seu joelho. Vai. Come mais, Paulinho. Vamos nessa. Gente, eu não sei como essa turma tá comendo com esse prato. Ai, tá pelando. Nossa senhora. Olha aí sua blusa.
Põe em cima da tua blusa. Eu já pus pra lá. Não, dessa daí. Ah, é outra. Gente, tá muito quente. Puxa, tá muito quente. Nossa senhora. Mas é que nós eu não sei como vocês aguentam. Valdomiro, você acertou. Eu ia gostar com menos sal. É. Tá com muito sal no meu gostando. É, né? Acertou, acho que eu vou botar mais água. Que isso, Chico? Tá porque não dá sal, muito não, sal pra mim. Tá sim, ah, pra você? Tá não. Pra não mim? Tá não, mas é que eu como sem sal. Eu como tudo sem tá, sal. Ah, então não, mas gente, mas é o seguinte. Ela tá deliciosa. É só o sal que tá demais pra mim, porque eu sou chato. Uhum. Cadê a água? Água? O Chico vai precisar pra água aí. Dá água e tomar uma água aí, Zulu, eu não vou dar pra você porque você não pode comer ouro. Mas isso aqui é isso, que mole pra cachorro. Não dá. Nossa, menina, mas semana passada ele comeu um ouro. Ô, Chico, agora o Chico. Vou botar diferente aqui pra mim. Não, mas daí eu boto sem caldo. Eu boto só arroz. Ah, é? Nossa, mas praticamente sem sal também, né, Chico? O Valdomir, come essa pele também, não? Come, claro. Tudo. Tudo. O bom tá na pele? Ah, é? O bom tá na pele. A cartilagem é da pele? Cartilagem da pele, é. Na pele. A cartilagem é tudo aqui, músculo. Esse ossinho mole, ó. Ficou macio, Valdomiro. Muito bom, né? Ficou uma delícia. O problema seu foi o sal, né, Chico? Não. Não é problema, né? Não, porque você não pode comer sal, né? Eu resolvi. Botei água. Valdomiro, nota 10, cara. Obrigado, Chico. Quando você falou dessa receita, eu não pensei que ia ficar tão gostosa. Não, mas ela é muito boa, Chico. Isso aqui é uma canja com muito sabor. É. E ó, você carregou no tempero, ficou ótimo. Muito obrigado, Chico. Valdomiro, perdi a virgindade. Primeira vez que eu tô comendo pé de frango. Olha que legal, Chico. Aproveita, né? Muito bom, Chico. Muito bom. Valdomiro, eu vou puxar a panela aqui pra você. Opa, faça favor, Paulinho. Não vai grudar favor. A tampinha aqui. É. Você falou que tava grudando embaixo, eu já tava esquecendo já, Chico. Ô, Paulinho, obrigado. Tá uma delícia. Faça em casa, vocês vão adorar, gente. É. Eu ia falar, né, tirou da minha boca. Pode fazer que vai ficar bom mesmo. Uhum. Agora, tem que botar esses temperos, né? É. Porque esses temperos deu. Olha o pezinho como ficou, ó. Fica tá molinho, ó. E aí, moçada, vamos pros abraços? Eu nem acabei de comer ainda. Oh, desculpa aí. Ela vai tirar outro prato, Chico. Fica por não, agora mais não. Porque senão eu vou dormir. Tá muito bom. Me deu um calor, gente. Olha. Olha os três gordinhos comendo. Eu sou a mais. Combinou. Opa. Combinou mesmo. Bom, né, Rodrigo? Ó, não é porque eu fiz não, tá? Ficou maravilha. Façam na sua casa. Como diz a Alexandrina? É que fiz com amor. Façam na sua casa. Você vai adorar. Eu adoro comer osso. Pronto? É pronto. Eu posso falar um pouquinho agora? Mas você vai falar da comida ou vai dos não. abraços? Os abraços é no então, fim. É, então fato. Gente, depois de uma canja deliciosa que o Valdomiro fez, parabéns, Valdomiro. Obrigado. Não se deixe afetar pelos palpites dos chatos que falaram que tinha muito sal. Não liga pra eles, tá bom? Não, mas é um direito sem falar, ó, eu não posso comer muito sal. Eu não gosto não, de muito sal. Não, mas eu resolvi fazer. Eu fiz eu botei como água. Se fosse uma pessoa comum, pessoa que gosta de tempero. Mas eu não sou pessoa comum. E sal. Não, calma, Chico. E gosta de o tempero chegadinho um pouco no sal. Legal. Só que o Chico gosta dele. É zero sal, não é zero cal, é zero sal. É zero sal. Sal. Não, não é bem zero sal, mas tava. Gente, tava delicioso. Faça muito na sua casa, vocês vão adorar nesse inverno, nesse frio, vai ser muito legal, porque é uma comida que, ó. Alexandrina e Valdomiro, ninguém tá com sono. O Paulinho também ali atrás da câmera. Não, ninguém tá com você sono. Viu? Não dá sono depois de comer. Não, e tá todo mundo dá. Alimentado, não tá? Nossa, a barriga tá, ó. Mas é muito pé de frango. Mas, ó, muito gostoso. E o Valdomiro me fez comer frango. Pé de frango pela primeira vez. É, muito bom. Obrigado, Valdomiro. É, Chico. Várias coisas que a gente aprendeu. Ó, não, o cozinheiro aqui faz todo mundo comer, que nunca comeu na vida, cozinheiro aqui. Muito bem. Ficou, ó. Muito bem, gente. Obrigado, Valdomiro. Então, agora... tem uma coisa. Isso aqui era água que eu tinha dado pro Paulinho, mas eu vou dar... Não, mas eu vou dar pra Alexandrina, depois eu pego a outra lá. É lá.
Alexandrina, essa água aqui foi uma pessoa que deu lá de Conceição do Rio Verde. É uma fonte que tem água com gás. Você gosta de água com gás? Eu não. Eu adoro. Rodrigo, ela não gosta, então vou dar pro Valdomiro a água. Rodrigo, muito obrigado. Tem mais uma. É o mesmo que deu a jaca. Ó, toda vez que o Chico vier aí, a jaca eu adorei. Da próxima vez, vou mandar... Vou mandar um galão de 10 litros pra ele trazer pra mim de água com gás. É muito bom pra saúde. Não, 10 litros já paguei imposto. Ah, é? É. 9 não. Então, só tá 9 só, então. A jaca, eu adoro a jaca. Ela gosta de jaca. Eu gosto, adoro. E eu fiquei encantada com o tamanho da jaca. É. Gente, eu vou comer jaca, vou dar um pedaço pro Chico e vou comer jaca, muita jaca, muita jaca. É. E vai fazer uma receita com jaca. E vou fazer uma receita também com a jaca, viu, Paulinho? É, Rodrigo e Cíntia. Ô, Rodrigo e Cíntia. Obrigado! Legal? Então, gente, agora vamos pros abraços. Vamos. Que ele, ele quer aparecer? Se ele quiser. Mas não cabe lá, ó. Tá muito grande aqui. A tela. É. Aí. Não, ele fica. O Paulinho aí. Conseguiu. O Paulinho ajeitou, rapaz. Ajoelhou. Parabéns, Paulinho. Ajoelhou, tem que rezar. Ajoelhou, tem que rezar. Hoje temos um amigo nosso, amigo do Chico. É. Paulinho. O Paulinho. Boa Sim. pessoa que deu, 10, deu 12 pra mim na minha canja. Obrigado, Paulinho. Ele, ele comprou isso. Não, comprou. Ele é de caçapava. Não tem comprado, não, né, Paulinho? Não. Obrigado, Paulinho, por você vir aqui. Tem sabor. É a nota 10 verdadeira, né, filho? Verdadeira. É. Legal. Eu saí lá do fundo do baú da roça pra experimentar o pé de galinha. Ele veio correndo. Não se arrependeu, né? Não. Não. Isso não. Ele vai vir aqui mais vezes. Se a casa permitir. Vem. Premete. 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 Premete, premite, promete. Ok, gente, vamos dar uns abraços então. Vamos. Tem uma grande lista aqui, acho que eu vou dar metade, depois eu dou outra metade no outro vídeo, no outro né? Vídeo que nós fizemos. A gente tá fazendo outro vídeo. Porque a Alexandrina não deixou o Valdomiro só cozinhar hoje, ela falou assim: não, eu tenho que cozinhar também. Também. Ah, ela falou de minha assistente, diferente. Então, não é que ela não deixou. Foi não, não, ela não deixou você. Eu vim filmar só você, entendeu? Ela queria que filmasse ela também. Também. Não, mas ela gosta de aparecer, né? Vou botar o foco nela. É. Ok, gente. Rita, Júlio César, Douglas e Johnny de Sorocaba, São Paulo. Um abraço! Lorenzo Barbosa, de 3 anos. Filho de Sandra e Marcelo Barbosa, de Itapeva, São Paulo. Um abraço! Sandra, de Nova Europa, São Paulo. Um abraço, Sandra. Raquel, de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Um abraço! Joanita e Luciano, de São Paulo. Um abraço! Deusete Verinha de Ipatinga, Minas Gerais. Um abraço. Cleusa Barra do Ribeira, de Barra do Ribeira, Rio Grande do Sul. Um abraço. Maria, o esposo Arlindo e a netinha Ana de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Um abraço. Roberto Gomes de Moema, São Paulo. Um abraço. Rodrigo Meirelles e Cíntia de Águas de Contendas, Minas Gerais. Um abraço. Foram eles que deram os presentes para vocês. Água? A água e a... E a jaca. Um abraço. Jaca. Jacaço. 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 É muito grande. Silvia Rosário e a senhora Georgina de Santo Antônio do Pinhal, São Paulo. Um abraço. Edilson e Lucilene de Arantina, Acreúna, Goiás. Um abraço. Maurício Jesus Justino de Jardinópolis, São Paulo. Um abraço. Maria Torresani de Brusque, Santa Catarina. Um abraço. E agora vocês podem dar todos os abraços que vocês querem, gente, porque aqui já acabou. Não, eu vou mandar só hoje, é o aniversário do filho da Maria, que chama Alex. Alex, um abraço para você e que Deus te abençoe e te proteja muito aonde você for e aonde você estiver. Alex, um abraço e um feliz aniversário, cheio de muitas bênçãos para você. É o Alex, filho da Maria do... Estados Unidos. Ele faz aniversário hoje? Hoje. Tá, então tem que botar o vídeo hoje, né? Ô Alex, um abraço para você. Que Deus abençoe você e sua mãe também, que é uma pessoa muito especial, tá sempre ligando pra gente. Muito obrigado. Um abraço. Deus abençoe e que esses anos se repita, desse aniversário de 18 anos, se repita com muita saúde, muita paz no coração e amor. E a sua mãe, e amor a sua mãe também, viu, meu querido? Ó. Abraço pra vocês. Abraço.
E agora? Acabou? Agora acabou. Aí deixa pro outro. Deixa pro outro vídeo? É, pro outro vídeo. Tá, então tá bom. Um abraço. Tá bom? Ah, ele quer mandar um abraço lá em casa. O Paulinho quer mandar um abraço. Um abraço lá em casa pros meus filhos, o Jefferson, o Kaique e o James e o Kelvin, de 4 anos. É, um abraço. Rose, com muito amor e carinho, que a gente fez 25 anos de casado semana retrasada. Oh, foi muita surpresa, boa festa, muita alegria e obrigado, mulher. Que Deus, que Deus abençoe a toda a família do Paulinho, abraço, que está aqui em casa. A esposa Rose, o James e Kelvin, os gêmeos e o Jefferson e o Kaique. Jefferson e o Kaique. Um abraço para vocês tudo. Tchau, gente. Silica de Itupeva. Um abraço. Já deu, Rosomiro. Silica, abraço de novo. Sei não. Sei não.